Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Inter muda de novo as regras para compras com seu cartão Black fora do país. Mais spread, diminuição da taxa de conversão pelo dólar PETAX e... será que vale a pena usar o Inter fora do país? É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês sabem, nós somos o canal que mais divulga o Banco Inter desde quando nós nascemos em 2016. Lá atrás, o Banco Inter chamava-se Banco Intermédio. De lá para cá, tiveram várias mudanças com o Banco Digital. E o Banco Inter tinha aí como seu princípio não cobrar tarifas e taxas e até então continua mantendo as regras de não cobrar tarifa na anuidade dos seus cartões, como também tarifa na sua conta corrente. No entanto, algumas mudanças aconteceram com o cartão do Inter, tanto na versão Gold, Platinum e Black. Você sabe muito bem que para fazer compras fora do país, existem algumas taxas. E aí, quando você usa o cartão e o cartão não tem grandes benefícios, acaba que você leva prejuízo usando o cartão fora do país. Uma das táticas que os bancos fazem no Brasil é a diminuição da taxa do spread. Spread é a diferença entre o preço de venda e o preço de compra de um ativo. E neste caso, o Banco Inter tinha lá como princípio zero spread para compras internacionais. Passaram-se algum tempo, o Banco Inter mudou para 1% junto às suas compras através dos seus cartões internacionais. Passaram-se algum tempo depois, o Inter aumentou para 2% a taxa do spread. Nesse momento, o Inter ainda tinha vantagens perante os seus concorrentes, bancos digitais e bancos tradicionais. Só para você ter uma ideia, o Nubank cobra 4% o spread e pratica o dólar comercial. Já o Safra pode chegar a 6%, dependendo do dia da sua compra, com taxa do spread. Já o Bradesco também pode chegar a 6%. O Santander e o Itaú também. Já o Banco do Brasil, a Caixa Econômica, 4% o seu spread. Já o Banco BRB, 4% o spread também. Já o Banco C6 Bank, 4% também. O PagBank, 5%. Ou seja, o Banco Inter, perante aos bancos digitais e tradicionais, levava vantagem até mesmo nos 2% que acabaram de alterar. Neste momento, no mês de março, o Banco Inter altera para 4% o seu spread e a cobrança através do dólar, ao invés de ser comercial, ele pratica o dólar PETAX, usado pelo Banco Central, a taxa mais baixa em conversão. Então, neste momento, o Banco Inter altera o spread para 4% em compras internacionais, mais o dólar praticado, o PETAX, que é o mais em conta, e mais o IOF de 5,38, que é praticado em todos os cartões de crédito. Então, sempre que você for usar o cartão fora do país, você vai lembrar das taxas que são cobradas pelos bancos, né? Então, o Inter cobra 4% o spread, mais o IOF de 5,38, podendo alguns outros bancos chegar a 6% o spread, mais o IOF de 5,38, praticar o dólar turismo, comercial ou PETAX. Tá? Bem, e as cooperativas, Leandro? As cooperativas, elas têm aí a prática de usar o dólar comercial, o PETAX e o spread 0 a 1%. Então vamos a eles então. E agora, recentemente, criamos o nosso blog, o nosso mais novo bebê, altarendablog.com.br. Nosso blog, você encontra ali grandes matérias, várias informações importantíssimas diariamente para vocês. Falando de milhas, viagens, todos esses quadros que vocês estão vendo na tela do vídeo.
basta você se inscrever no nosso blog, altarendablog.com.br, em nossa lista VIP. Você não paga nada e recebe as informações diariamente, em primeira mão, e tudo isso de graça. Até mimos, como calendário, já postamos para vocês. Se inscreva lá, altarendablog.com.br, eu espero por vocês. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar de dar aquele like, se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. O Unicred, ele cobra o dólar Epetax e pratica o spread 0%, podendo chegar a 2,5 pontos no seu cartão Visa Infinity. Já o cartão Sicoob, ele pode cobrar o spread 0, o dólar comercial e a pontuação 2,2 para o Black, Black Merit. Já o Uniprime, que agora chama-se Cisprime, ele terá aí o spread 0 e a pontuação de 2,2 para o Black e o dólar comercial. Já o Cresol, ele cobra zero spread, dólar comercial e a pontuação de 2,2 para o Black. E o Sicredi, dólar comercial, spread de 1% e também a pontuação 2 pontos por dólar gasto no Black. Portanto, está aí para vocês as informações de alteração que o Inter fez junto aos seus cartões Gold, Platinum e Black para uso no crédito em transações internacionais. Lembre-se bem, o cartão Black do Inter pontua 1% de cashback. Ele dá para você a possibilidade no Interpass. O Interpass pode levar aí o seu cashback de 1 para 1,25 no caso do Black. Te dá 6 acessos à sala VIP do lounge aqui, caso seja um cartão Black, através de campanhas, incluindo o Inter do Gourmet. Se você é um cliente através de investimentos do Banco Inter, 250 mil a 1 milhão ou mais, então é Inter Black e aí o cartão é ilimitado à sala VIP do lounge aqui para o titular e 4 adicionais grátis. Se os investimentos forem superiores a 1 milhão, então seria o Inter Win Black e aí com 1,25 de cashback ilimitado para o titular e 4 cartões adicionais grátis também. Portanto, aí para vocês as mudanças que o Inter fez junto às compras internacionais comparado aos outros bancos. Praticamente ficou agora elas por elas, com exceção do dólar Petax, que é praticado pelo Banco Inter dos bancos digitais. É o único que pratica o dólar Petax neste momento. Ou seja, é a melhor conversão do dólar através do Banco Inter, comparado com outros bancos digitais que praticam o dólar comercial. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Luiz, um grande abraço! Beto Prink, um grande abraço. Wagner Taxi, um grande abraço. Felipe Jardim, um grande abraço. Matheus de Oliveira, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.